Literatura de cordel e imagens do sertão, aqui João Carlos Espíndola, com mais uma gravação de romance inédito para o canal Imagens do Sertão, Literatura de Cordel. Hoje é o dia 2 do 11 de 2023, 2 de novembro. Meu amigo, minha amiga, esse romance aqui é inédito, não é uma edição de uma live, não é. Nós estamos ao vivo, não estamos ao vivo, peço desculpas. É o costume de falar que nós estamos ao vivo, mas não estamos ao vivo, não estamos. Hoje é o dia 2 do 11 de 2023, 2 de novembro, nesse momento aqui, 9 horas e 16 minutos. Mais uma gravação inédita para o canal, com Literatura de Cordel, Imagens do Sertão. Obrigado pelos mais de 28 mil inscritos. Esse é o romance de número 958, de um total de 1000 romances de literatura de cordel que gravaremos aqui no canal. jcespindola@gmail.com é o nosso Pix, caso assim você deseje dar a sua contribuição, não tem problema nenhum se não for possível, beleza? Olha só, aqui no canal eu coloquei a seguinte enquete, que é uma votação. Atenção! Queremos postar no canal outras coisas sobre o Nordeste, como vaquejada, embolada, moda de viola nordestina, repentes, desafios, filmes relacionados ao Nordeste. Você concorda? Aí você vem aqui e vota. Tem a opção Oba, eu quero. É só clicar em cima. E tem a opção Sou Contra. É só clicar. Nós já estamos com 28 votos e 89% das pessoas querem que a gente poste, beleza? Então eu vou obedecer a maioria, tá? A maioria vai vencer. Então vem aqui e vota na página principal do canal, na guia Comunidade. Não deixe de votar, beleza? Grande abraço. Então vamos para a gravação do cordel. O romance é Aladim e a Princesa de Bagdá. Já tem no canal um romance sobre o Aladim, mas não é esse. Esse aqui é inédito. Aladim e a Princesa de Bagdá, do autor proprietário João José da Silva. Deixa eu só aumentar aqui o tamanho da fonte aqui, pronto, vamos lá. Referente à poesia, oculpo a Deus Jeová para dar-me luz na história que versarei desde já de Aladim e a princesa herdeira de Bagdá. Nesse tempo em Bagdá, Dédjar, o grande sultão, tinha uma filha única, um anjo de estimação. Mulher nenhuma imitava a ela na perfeição. Era chamada Armina. Essa tão linda princesa vivia noutra cidade, porque seu pai, em defesa, tirou-a para ninguém olhar a sua beleza. O sultão tinha um irmão de um pensamento matono, trabalhava para deixar o reino no abandono ou ver o irmão morrer para apossar-se do trono. Também naquele reinado um vil ladrão residia. Todo mundo tinha a ele uma grande antipatia, menos um que devotava nele a meiga simpatia. Era Aladim de Catei, o muito sincero amigo de Abdula, o ladrão que o punha em perigo. Devido andarem juntos, os dois sofriam o castigo. Mas Aladim não roubava, tinha o dom de ser cantor. As moças gostavam dele, o achavam encantador, mas devido ao companheiro, ninguém lhe dava valor. Certa vez houve no reino uma festa de nobreza, e para esta festa vinha Armina, a nobre princesa. O ladrão achou-se lá para fazer sua defesa. Era uma festa campal, e Abdula, o ladrão, pôs-se ali roubando joias, ouvindo a reclamação do seu amigo Aladim, que não queria questão. Do que Aladim dizia, Abdula não fez conta, danou-se a roubar o povo, fazendo uma grande afronta. Aladim pegou no braço, disse: você se amedronta. Nisso o pessoal deu fé do roubo que estava vendo. Aladim disse ao outro: eu não estava lhe dizendo, tenha cuidado na vida. Ambos saíram correndo. Um procurava o relógio, outro a sua corrente, outro anel, outro dinheiro, e o ruge-ruge de gente conhece que os dois tais
não estavam mais presentes. E saíram à procura do ladrão e Aladim. Os guardas também seguiram. Aladim dizia assim: por sua causa, colega, eu agora vou ter fim. Por trás de umas barricas, eles foram se ocultando. Nisso, 8 cavaleiros iam na cidade entrando e gritando: saia tudo, a princesa vem chegando. Voltou tudo e os dois disseram: feliz de quem Deus socorre. E os 8 cavaleiros avisavam o povo: corre, que a ordem de sultão, quem vê a princesa morre. Aladim e o ladrão conservaram-se escondidos nas tais barricas e os homens gritavam desensofridos: os que olharem a princesa digam que estão perdidos. Foi um reboliço enorme de todo mundo a correr, cada um que procurasse lugar para se esconder, porque quem visse a princesa era na certa morrer. Aladim e o amigo viam isso com horror e nisso foram avistando a princesa no andor, mas era um andor fechado, a princesa em um andor, mas era um andor fechado para não ver se a linda flor. Toda a rua ficou limpa para passar a procissão que conduzia a princesa no andor de mão em mão. O povo que carregava só olhava para o chão. Nem mesmo quem conduzia aquele andor de nobreza tinha o direito de olhar para o rosto da princesa, que tinha a face coberta de um pano com bem firmeza. E quando o andor passava por junto de Aladim, ele disse ao amigo: eu sei que vou levar fim, ou arranjar uma fonte jorrando a fortuna em mim. Eu vou entrar no andor e falar com a donzela, arranjarei minha dita conforme o que eu ouvi dela, mesmo eu confio em ter conversa para botar nela. O ladrão disse a ele: não faça tal, meu amigo, eu sei que você vai meter-se no estupendo perigo, e eu não posso dar jeito, terei também meu castigo. Besteira, disse Aladim, ali um jarro encontrou, e no andor da princesa ele com força o jogou, o tal antes de chegar no chão se espedaçou. Com a zoada do barro que caiu ali quebrado, o povo assustou-se e foi ver o que tinha se dado. Aladim aproveitou-se, vendo o povo descuidado. Passou-se para o andor que envolvia na cortina. Vinha a herdeira do trono, a nobre princesa Armina, que avistando Aladim, pensou em ser assassina. Mas antes que massacrasse aquele homem audacioso, ela viu quanto ele era deveras formoso, e a paixão atacou seu coração orgulhoso. Ela refletiu um pouco e perguntou-lhe ansiosa: você para que se meteu nessa quadra perigosa? Não sabe de que quem olhar-me terá morte rigorosa? É, alteza, eu errei, mas imploro o seu perdão. Fiz assim para saciar a sede de uma paixão que me obrigava a tudo só para ver sua afeição. E quem é você que me fala com tão grande atrevimento? Sou Aladim de Carei, e neste feliz momento desejo ver o seu rosto, símbolo do sofrimento. Disse assim e com audácia dela o rosto descobriu. Ficou quase extasiado com a beleza que viu, e sem falar com um beijo a boca da dela uniu. Ela ali que já estava por ele apaixonada, se esqueceu que estava sendo a primeira vez beijada, devido uma corrente aguentou isso calada. Quando dessa tal corrente toda energia falhou, ela voltou ao mesmo e para ele se virou e disse: Aladim, catei, você muito se arriscou, e você é muito audaz, ainda mais da pobreza, manchou os lábios inocentes de uma filha da nobreza. Saiba que você beijou os lábios de uma princesa. E o andor foi chegando, você o que vai fazer? Não tenha medo, princesa, saberei me defender, e a senhora não vai por isto nada sofrer. Calaram-se os dois jovens enquanto o povo seguia, levando o andor real, sem saber que nele ia o amigo de Aladim,
junto ao povo tudo via. O Andor entrou na corte e na sala principal, ficou junto ao sultão, a linda jovem real, e o Andor foi levado para um jardim no quintal. Lá foi deixado o Andor, Aladim dele saiu, pelo muro do quintal, ele se escapuliu, além do seu companheiro, outra pessoa não viu. Alguém deve estar lembrado que o irmão do sultão tinha sede pelo trono e por seu mau coração, uniu-se com o vizir e fez a grande traição. Chamava-se Milali. Esse sujeito bandido com seu irmão, o sultão, era demais parecido. Ele, sendo entronado, não era reconhecido. Combinou com o vizir outro tipo de avareza para ao sultão dar enfim, sem ninguém fazer defesa, que ele, sendo sultão, dava-lhe a mão da princesa. O vizir pensou consigo: é a vez de eu enriquecer, quem é que não se arrisca a ajudar a matar um sultão para com a filha dele mesmo se casar? Assim, esses dois bandidos, no instinto desgraçado, assassinaram o sultão e o deixaram sepultado numa calabouça, e o outro ficou do trono apossado. Com as vestes do sultão, o tal Milani ficou e apossou-se do trono do jeito que planejou. Assim ele foi levando e ninguém desconfiou. Foi assim que a princesa, de onde estava, foi tirada e veio para esta festa, mas não sabia de nada que viera para ser com o tal vizir casada. E ficou ela na corte, bem satisfeita da vida, julgando estar com o pai, estava fortalecida, já esquecida da morte da sua mamãe querida. Mas ela, sempre saudosa pelo amado Aladim, e resolveu passear com a ama no jardim. Lá contou o seu segredo, a outra ouviu tudo enfim. Aladim estava perto, essa cena observando, viu que a ama da jovem dali foi se afastando, e a princesa ficou por ela ali esperando. Aladim, vendo a princesa, renovou sua paixão e pôs estridentemente a cantar uma canção. A corrente do amor de novo fez ligação. A princesa olhava atônita para aquela paisagem bela, ouvia o som da canção se aproximando dela, e as moças do castelo olhavam de uma janela. Dizia uma moça a outra: o que voz tão sublimada, não há moça que não fique por ela alucinada. Veja que até a princesa já está apaixonada. E Aladim foi chegando para pertinho da donzela, e quando aproximou-se, saudou gentilmente a ela e, com um grande respeito, ali beijou a mão dela. É assim, disse-lhe a jovem, que corteja uma princesa, ou você está pensando que sou uma camponesa? Ele, curvando-se, disse-lhe: perdoa a minha afoiteza. Nisso os guardas do palácio deram fé, e de momento Aladim foi transportado para a sala de julgamento e foi condenado à morte, a bem do atrevimento. Enquanto chegasse o dia de Aladim ser desgraçado, foi junto com um amigo numa prisão colocado por dois carcereiros velhos, ficou sendo vigiado. A princesa foi ciente do que ia acontecer, pediu ajuda à criada. Ela disse-lhe: eu vou ver se posso arranjar um meio de Aladim não morrer. Seguiu para a prisão que Aladim se achava. Lá viu que os carcereiros um com o outro jogava, e Aladim da prisão nas costas de um carregava. Ela chegou-se amigável, abraçou um carcereiro. Ele, que não esperava ser um plano traiçoeiro, ficou pasmo para ela e também o companheiro. Enquanto esse carcereiro com ela estava empalhado uma corda a Aladim, ela já tinha entregado, e as chaves do seu bolso também já tinha roubado. As chaves a Aladim, ela ligeiro entregou, deixou os bestas jogando, para a princesa voltou. Aladim, com a corda,
ao mais fácil amarrou. Com cuidado abriu a porta, nenhum carcereiro viu, deu no que estava solto, desmaiado ele caiu. Aladim com um amigo pela escada fugiu. Tinha no pé da escada dois cavalos arreados, os dois rapazes montaram-se e partiram apressados, enquanto na corte ouviam dos carcereiros os brados. Juntamente os dois cavalos foi trabalho da criada, e ninguém desconfiou, ali travou-se a zoada, reuniram uma patrulha imitando a cavalhada. Eram mais de 20 homens que contra Aladim seguiam, Aladim e o amigo, sem perder tempo corriam, quanto mais furavam o mundo, mais os outros o perseguiam. Esses dois se depararam no fundo de um rochedo, escaparam por um três, mas ficaram no degredo que até restia do sol de entrar, que até a réstia do sol de entrar lá tinha medo. Voltaram os cavaleiros lá da corte do sultão, Aladim e o amigo ficaram sem remissão naquela gruta escabrosa de tremer um coração. Eles iam se deitando para se livrar da canseira, quando viram lhes olhando uma assombrosa caveira, tão feia que Abdula deu logo uma tremedeira. Abdula não quis correr, pois não podia deixar o seu amigo em apuros, e viu um velho chegar com um facho numa mão e por ele perguntar: moço, vocês o que querem? Quero, disse Aladim, abrigo e alimento, mas olhem bem para mim. Vocês precisam é disto, isso vale tudo, enfim. E mostrou-lhe um aparelho de uma televisão, nela viram a princesa ungida na aflição. Aladim no aparelho quis apegar com a mão. Tenha calma, disse o velho, e ali tornou girar o aparelho, e os dois puderam bem avistar o sultão no calabouço, coisa de repugnar. Depois o velho girou uma bolinha encarnada, na televisão surgiu em uma gruta escarpada, numa pedra de cristal, uma lanterna encantada. O velho disse: estão vendo a lanterna no cristal? Estamos, disseram ambos, pois ela é tão colossal que quem puder possuí-la se tornará imortal. E essa linda princesa que acabei de mostrar, quem possui a lanterna com ela pode casar sem ter trabalho nenhum, quem quer experimentar. Aladim lhe perguntou: como terei a lanterna? Muito fácil, disse o velho, se você for na caverna e tiver disposição, terá essa obra eterna. Aonde fica a caverna? Aladim lhe perguntou. Muito perto, disse o velho, numa alavanca pegou, em uma porta de pedra, ali abriu e lhe perguntou: tem coragem de entrar? É este aqui o caminho? Tenho, gritou Aladim, e entrou devagarinho. Abdula só entrou por causa do amiguinho. O velho tornou fechar com a alavanca o portão, ficando os dois na caverna, na fecunda escuridão, iluminando a passagem com um facho em cada mão. Quando andaram sem braças, numa gruta horripilante, formaram um cerco de pedra, eles viram mais adiante, os dois foram se encontrando com um terrível gigante. Esse gigante era dono daquela escura caverna e tinha um poder oculto de uma força hábil externa, por ser o possuidor da encantada lanterna. Naquela gruta, os rapazes viram-se agoniados com o gigante encantado que acha Naquela gruta, os rapazes viram-se agoniados com o gigante senhor dos objetos encantados que achava-se na gruta, lugar dos desamparados. Aladim e o amigo, no auge da tirania, queriam fugir do monstro, mas qual que nada valia, porque quanto mais andavam, mais o monstro os perseguia. Com uma risada horrenda, o gigante ali estava, pensando em pegar os moços, muito pouco se deixava. A situação para os dois cada vez mais piorava. O gigante, de tão grande, pouco podia correr,
Os rapazes nos rochedos procuravam se esconder, mas não encontravam canto de o gigante não os ver. Por trás de um grande rochedo, eles dois iam passando, o gigante com a mão foi Aladim agarrando, por entre os dedos do monstro, o rapaz foi se salvando, pois só a mão do gigante era 10 vezes maior do que um dos dois tais rapazes que diziam era melhor estar na grade da corte, que sofrer era menor. Aladim, experiente, de onde estava, avistou a lanterna no rochedo. Ele ligeiro avançou para a lanterna e com essa desse rochedo arribou. Abdula escapuliu-se da pesquisa do gigante, foi encontrar Aladim. Lá desmaiou no instante, numa planície que havia, contendo areia bastante. Nesse lugar, Aladim pôs-se ao companheiro olhar, mas pegando na lanterna, de repente viu saltar dele uma formosa jovem, e para dela uma formosa jovem, e para ele assim falar: sou escrava da lanterna que nela o senhor pegou, e querendo alguma coisa, diga que aqui estou. Sou um gênio e tenho força, querendo auxílio eu lhe dou. Quero, gritou Aladim, sai já dessa caverna. O gênio estendeu os braços, dizendo: quem me governa, ponha fora desta gruta os dois moços e a lanterna. Ali, quase como um sonho, Aladim viu que estava numa campina de flores, e perto dele se achava o companheiro Abdula, que no chão continuava. Aladim e o seu gênio puseram-se conversando do passamento. Abdula nessa hora foi tornando e perguntando: Aladim, com quem que está falando? Com o gênio da lanterna. Aladim assim falou, e como eu não estou vendo, Abdula perguntou, que ali houvesse gênio, certamente duvidou. Pessoal, peço desculpas aqui, eu tô um pouquinho alérgico hoje, mas eu peço desculpas, vou continuar a leitura, tá? Então eu peço desculpa aqui por ficar suando o nariz, é que eu tô um pouco alérgico. Justamente aquele reino, aquele gênio, era um ser quase impossível, só pro dono da lanterna era que era visível. Para qualquer outra pessoa, o gênio era invisível. Eis a razão que o outro ao gênio não avistava, e de que estivesse alguém ali ele ignorava, mas via que Aladim de mais a mais conversava. O amigo de Aladim disse: agora me convém ver se aqui tem gênio mesmo, e ali procurou também. Passou por dentro do gênio e enfim não viu ninguém. Depois disse Aladim: agora o que me consome, diga a seu gênio que tome providência de... Depois disse a Aladim: agora o que me consome é a falta de alimento, diga a seu gênio que tome providência sobre isso e dê jeito a minha fome. Aladim disse ao seu gênio que nessa hora queria uma mesada completa, e chegou sem arrelia uma mesa de comida com a mais fina iguaria. Aladim e o amigo serviram-se muito bem daquela rica mesada, que dava para mais de 100. Eles não pensavam estar sendo vistos por ninguém. O velho que já falei, com sua televisão, via tudo se passar, esturrava igual leão, porque não pôde fazer aos moços a traição. Mas, pois o velho entendia se apossar da lanterna e deixar os dois rapazes trancados na tal caverna, com o gigante e isentos de uma viração galerna. Mas foi engano, porque Aladim já conhecia quanto valia a lanterna, e satisfeito corria, pois tinha o gênio a favor, tudo que pedisse vinha. Disse o gênio a Aladim: o que me pedir terá? Aladim disse então: você acha que fará com que eu tenha a princesa da corte de Bagdá? É fácil, afirmou o gênio, e também muito custoso. Eu não ia consentir a você ser desditoso, mesmo você me pertence,
a outra não o faço esposo. Você não me prometeu a fazer qualquer momento tudo quanto eu lhe pedisse, sim disse sem fingimento, e tudo e faço tudo na vida, menos este casamento. Disse Aladim: você faz o que eu mandar fazer, então não é meu escravo, sou, mas quero lhe dizer que eu lhe casando com outra. Ah, ela, o gênio é uma mulher. Disse Aladim: você faz o que eu mandar fazer, então não é a minha escrava. Sou, mas quero lhe dizer que eu lhe casando com outra terei muito que sofrer. Então faça com que eu ao menos veja a princesa. Faço Aladim e vou dar-lhe uma veste de nobreza e mais uma comitiva igualando a realeza. E que nome vai me dar para eu ir ao sultão com o nome de Aladim? Indo lá terei prisão. O seu nome é Altuzan, o príncipe do Indostão. Isso chegou de momento, Aladim viu-se trajado num belo traje de príncipe e ali acompanhado de uma grande comitiva e seguiu para o reinado. Na corte de Bagdá chegou nas mãos do sultão a notícia que o príncipe da corte de Indostão vinha pedir dessa vez da princesa a sua mão. O sultão viu, traidor, que ao irmão tinha morto, no trono do falecido gozava todo conforto e tinha dado à princesa ao vizir um cão bem torto. Mas deu só para cumprir o que tinha prometido de fazer tal casamento, não tinha isso em sentido, e o vizir não pensava que havia de ser traído. Quando o sultão soube que o príncipe via pedir a princesa em casamento, de alegre pôs-se a sorrir, porque achou um bom meio de se livrar do vizir. Quando o príncipe entrou na corte, o sultão recebeu, e o príncipe a que vinha logo se esclareceu. O sultão, com muito gosto, da princesa a mão lhe deu. Em memória do noivado, começou logo um festim. O vizir, indignado, disse ao sultão assim: majestade, e a princesa que vós não prometeste a mim? O sultão não deu resposta e Aladim se sentou com a princesa na sala e a ela revelou a sua grande paixão, mas ela lhe recusou. Ela disse-lhe: nobre príncipe, eu não quero me casar. O senhor é elegante, capaz de me fascinar, mas lhe aviso, não convém em eu casar-me sem lhe amar. Aladim ficou calado para ver da questão o fim, tanto que essa princesa do amor não deu-lhe o sim, porque pensou que o príncipe não era o seu Aladim. Aladim ficou na corte e à noite, por esperteza, pediu para o seu gênio fazer-lhe uma defesa, encantá-lo no cachorro, lá juntinho da princesa. A princesa no seu quarto, de momento, viu chegar um bonito cachorrinho e com ela se abraçar, depois no seu Aladim logo ali se transformar. Ela teve grande choque, mas ele ali lhe contou que era aquele príncipe que disfarçado chegou e pediu-a em casamento, e ela o rejeitou. Ela ficou satisfeita, tudo ficou combinado. No outro dia espalhou-se a notícia do noivado para dentro de 3 dias ser ali efetuado. Tudo correu muito bem. No dia do casamento, o gênio do Aladim conseguiu seu intento, pois não queria casado, que para si era um tormento. O velho de lá da gruta tinha raiva de Aladim, inventou uma armadilha só para ver se assim ficava com a lanterna para desgraçado, para desgraçá-lo no fim. O velho lá da gruta tinha raiva de Aladim, inventou uma armadilha só para ver se assim ficava com a lanterna para desgraçá-lo no fim. Com muitas lanternas novas, saiu nesse infeliz dia, oferecendo na corte uma troca de valia. Dava uma lanterna nova numa velha sem porfia. Um negócio desse assim todo mundo quer fazer, e foi assim que o velho pôde bem fácil obter a lanterna de Aladim para ver ele padecer.
A lanterna de Aladim estava sobre uma mesa, seduzida pelo gênio, a ama de mais firmeza trocou-a quando Aladim casava com a princesa. O velho saiu contente por ser um mau feiticeiro, vendeu a um alfaiate esse objeto fagueiro. Quando Aladim se casava, surgiu o seu desespero. Aladim sem a lanterna, sua força se acabou, aquele traje de príncipe logo ali se encantou, e Aladim, como dantes, perante todos ficou. Que hora de amargura para o pobre Aladim, pois já ia se casando por um príncipe, viu-se assim, e o príncipe de Indostão parece que levou fim. Foi preso ali Aladim, o sultão indignado deu ordem para ele ser, no mesmo dia enforcado, com princesa o vizir, logo ia ser casado. A princesa disse ao noivo que só lhe daria a mão se ele desse uma forca para o seu pai, ao sultão, mandar Aladim embora e também dar-lhe o perdão, desse uma força. E assim aconteceu, Aladim foi liberado e para fora da corte, sem demora foi botado, o vizir com a princesa só faltava ser casado. Mas o dito alfaiate que a lanterna comprou, por descuido dos pecados, sem saber nela arriscou, a moça que era o gênio, logo a ele se curvou. Ele admirou-se muito, mas o gênio ali lhe disse que daria qualquer coisa que ele breve pedisse. Perguntou-lhe o velho: eu mesmo. E é, deixe de tolice. Então dê-me moças louras que venham me ajudar. O gênio estendeu os braços, chegando para trabalhar. 6 moças e todas louras, pois se o velho a perguntar. E se eu pedir mais uma coisa, você me dá mesmo ou não? Pode pedir, disse o gênio. O velho disse então: agora neste momento quero um traje do sultão. Foi na hora que o vizir, contente, ia se casando com a princesa que estava igual a louca chorando. O sultão estava ali, esse ato observando. É um traje de sultão, o velho tinha pedido ao gênio e esse deu-lhe o que alguém estava vestido. Sei que o sultão ficou perante o padre despido. O sultão tinha um sinal em um dos braços coberto, e a princesa sabia. Nessa hora olhou de perto, não viu nada, perguntou-lhe: és meu pai, me fale certo. O meu pai tem um sinal, todo o povo aqui já viu, e cadê que tu não tens? O sultão dali fugiu, e a grande falsidade logo ali se descobriu. Aladim com um amigo da corte tinha saído, e soube que o tal velho tinha a lâmpada vendido, e das mãos do alfaiate já tinha adquirido. O sultão tinha corrido, estava se aprontando do outro traje de sultão, já ia se apoderando. Aladim e o amigo ali já vinham chegando. Aladim entrou na corte, foi a escada subindo, com o amigo de lado e sempre se prevenindo. Nessa hora o sultão do quarto ia saindo. Ali na sala de espera, os rivais se encontraram. Tinha um quadro de armas, ambos ali se armaram, cada um com uma espada, e no combate emburacaram. O sultão era um assombro no compasso da espada, Aladim era igual a brisa quando agitada, que açoita um viajante em noite de invernada. Aladim gritou: bandido, tu aqui não és sultão, hoje aqui tu vais dizer-me aonde está o teu irmão, que mataste ou escondeste com a tua traição. Infame, disse o sultão, esta língua excomungada vai pagar esta calúnia que agora foi jogada com o seu dono pregado na ponta da minha espada. E as espadas tiniam e o fogo clareava, de vez em quando uma mesa, uma lâmpada se fincava, e um lutante de lado contra o outro já estava. Aladim ali caiu por cima de uma mesa, o sultão ia matando, escorregou sem firmeza, caiu, e nesse momento chegou ali a princesa. Ela lhe deu grande grito em avistar o seu amado numa luta escarniçada.
como leão assanhado. Depois gritou: Aladim, mate este monstro malvado. Disse isso e por detrás de Abdullah se escondeu. Os dois ficaram lutando, o castelo se moveu. Com o tinido das armas, o sentinela se ergueu. Quando o sentinela ouviu essa zoada assombrosa, alarmou e toda a guarda avançou sem querer prosa contra Aladim, que estava numa luta perigosa. O amigo de Aladim, vendo a desgraça chegar, riscou logo na lanterna e viu o gênio chegar, dizendo: eu estou às ordens em tudo que precisar. Quero esta tropa nas trevas. Ele disse isto e viu que aonde a tropa estava, um buraco se abriu, e a tropa sem defesa no tal buraco caiu. Enquanto isso, Aladim deu as contas do sultão, empurrou de uma janela. Ele, por ser valentão, foi emendar sua cara com cimento no chão. Depois da morte do monstro, descobriu-se a tirania que ele fez ao sultão. E Aladim, no outro dia, casou-se com a princesa, sua flor, sua alegria. Junto ao bom Aladim, o seu amigo ficou. Sendo Aladim grande amigo, ainda mais se alegrou, legalizou o potentado, tendo a princesa ao seu lado, ao gênio libertou. Literatura de cordel, imagens do sertão, meu amigo, minha amiga. Não esqueça de votar na nossa enquete. É só entrar aqui na página principal do canal, tá? E procurar aqui a guia comunidade. Na página principal do canal aqui, na guia comunidade. Deixa eu te mostrar aqui, olha. Na guia comunidade da página principal, olha aqui. Você pode votar, beleza? Grande abraço.